Que eu queria agradecer a todos pela dedicação, paciência, competência e... Passa o filme! Você disse que tava apaixonado por ela, João. Ele tá apaixonadão por ti, se amarrou na tua, até mais! É, quem é a poderosa? Olha, eu não sei direito. Deixa eu explicar. Eu amo minha mulher. Eu quero que ela seja feliz. Eu desejo o bem dela. Mas é que tem certas vezes... Eu tô grávida. O quê? Não! Beleza! Amor! Do papai. Ah, eles crescem tão rápido, né? É, eu digo pelos meus filhos. Parece que nasceram num dia e foi embora no outro. E foram cedo. É, deu o maior trabalho. Um beijo pro mamãe. É. Que mamãe aqui? Um beijo pro mamãe aqui? É? Cadê o beijo de mamãe? Papai tá chorando, filha. Papai tá chorando. Que coisa mais linda! Thank you.
acabou o show, pessoal. Vamos, criança. Obrigado pela presença. Espero que tenham achado leve.